bonito coral, derrama! Derrama o teu amor aqui, vai chover sobre nós, água viva. Derrama, derrama o teu amor aqui, derrama o teu amor aqui, vai chover sobre nós, água viva. Iniciador e consumador desta noite. Nós estamos aqui por causa dele. E que alegria poder estarmos reunidos de novo na Praça do Carmo. Estão animados ou não estão? Estou ouvindo. A galera está animada? Sim. Daqui a pouco nós vamos ter uma apresentação belíssima aqui para todo mundo.
Parabéns! Meu nome é Letícia, hoje eu vim aqui fazer esse teatro pro pessoal dos moradores de rua. Eu tô muito feliz em poder ajudar com isso, com a pastoral que os irmãos da Toca fazem aqui, com as irmãs também. Tô muito feliz, é uma sensação assim que não dá pra explicar. E foi a primeira vez que eu tô participando também dessa pastoral, mas é sensacional. E eu convido você, jovem, que tem curiosidade de saber como é isso, vem participar junto com a gente. Toda quarta-feira, às 19h aqui na Praça do Carmo. E aí, galera, sou o Lucas Raimundo, tô aqui na praça, faço parte dos Jovens de Assis. Acabamos de fazer um teatro bem bacana aqui, representando a transfiguração do nosso Senhor Jesus. Vem um dia participar conosco todas as quartas-feiras, em frente à Basílica do Carmo, na praça, ajudar os nossos irmãos de rua, que também encontramos Jesus neles. Vem conosco. Na minha liberdade eu vou amar.